Tocar, e se sendo aí nesse piso eu sou tocador de pipa, sou profissional, meu tipo de pipa, esse aqui eu não sei, O que o pessoal utiliza por aqui é desse mesmo, assim ou é a gaita? Cama. Como é? O formato do pipa, porque tem a gaita só de lado mesmo. Assim, né? Desse mesmo, né? Mas utilizando de cano aqui, né? Talvez no menor e a outra vez no menor. Professor, casal, BR. Eu tenho um casal de pipinha de metal, aí o mundo pipinha eu consegui que eu não tocava nele, que era doidão, e tem uma paisagem na braba. Aí eu mandei fazer um casal de pipinha de metal, disse que rapaz fala os pipinhos, que não tem nenhum. A escala, ele fala o pipinho, uma escala danada, daqui pra aqui, mesmo daqui pra cá. Esses vieram de Campinas, de São Paulo.
não está com medo, não. Eu não vou ficar com medo. Agora toca ela aí para mais. Mais em cima. Pá? Para maior. Eu também não gosto. Não. Lá, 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 lá. Aí ficou muito feliz em conhecer o senhor. Vocês estão muito entrosados, né? Bonito, é muito entrosado. Depois que morreu o meu parceiro, não tem mal um bocado de sol. Começou com ele, foi tocar e voltou pra começar. É muito entrosado, assim, a banda toda entrosada é bonita. Hoje está muito assim. Tem uns irmãos, né? Você está ali que é entrosado. Agora não, é cor de cachorro, né? É cachorro, ninguém vai ter cachorro, não. Thank you.
Olha!